Bela Aparecida, a exclusividade da beleza em suas mãos, trazendo mais um vídeo para você. E hoje a gente vai falar de quê? De coloração, descoloração, matização. Meus amores, eu estava querendo mudar o tom, a cor do meu cabelo, e eu fiz isso ontem. E eu gostei muito do resultado, eu amei de paixão. Então eu vou estar falando para vocês o pó que eu usei, água oxigenada, a coloração que eu fiz, a matização desse cabelo para chegar nesse tom. Lembrando que esse tom que eu cheguei, ele é um louro médio marrom dourado. E eu vou estar explicando para vocês como fazer um processo de descoloração sem agredir ao fio. Primeiramente, você tem que escolher um pó descolorante bom, tá? Eu escolhi esse aqui da Aquaflora. Maravilhoso, super indico, porque ele vai colágeno na fórmula. E o colágeno, ele cria uma película protetora no bulbo capilar, então ele não deixa o teu bulbo capilar arder tanto. Arde mais pouquinho, não arde tanto, tá? É tanto que eu fiz ontem à noite, não tá vermelho, não tá irritado. A performance é muito boa. É, eu poderia ter feito a descoloração com X de 30, porém eu preferi usar de 40, porque ontem estava frio e eu queria uma coisa mais rápida. Usei a de 40. Qual foi o cuidado que eu tive? Na hora de misturar o pó descolorante com água oxigenada, eu coloquei a metade dessa ampolinha Aquaplex, que é um produto incrível da Aquaflora. São ativos que neutralizam a química do pó descolorante e não permite que o cabelo quebre, fique elástico, poroso. E deu super certo. Como estava friozinho, eu coloquei o papel laminado e coloquei uma touca de isopor para abafar e acelerar o processo da descoloração. Lembrando que foi muito rápido, em 30 minutos eu abri o nono tom. Eu cheguei até o 9 tom, o cabelo ficou claríssimo. Eu poderia platinar, perolar, fazer o que eu quiser, mas eu preferi o quê? Puxar para uma cor quente, uma cor de louro médio marrom dourado, até porque eu sou filho de Oxum e é uma homenagem para minha mãe Oxum, esse cabelo dourado. Então preferi esse tom. Lembrando também que quando você tem alguém que te ajuda, melhor ainda. Quem me ajudou foi o Cosmo, que é o meu sócio, ele é profissional também da área, tá? Ele não atua, mas ele é formado, então ele tava lá ajudando, ele que fez a descoloração, ele que fez a matização no meu cabelo e tudo mais. 30 minutos depois, com pó descolorante, eu consegui abrir até o nono tom. E aí, meus amores, chegou a hora da matização. Então, eu lavei o cabelo com shampoo Lux da Mandy para tirar os resíduos do pó. Sequei com secador. E aí, eu fiz a misturinha da coloração para matização. Eu usei a linha da Haskell, porque aquela é carro-chefe. As três mais vendidas aqui na Bela é Haskell, Aquaflora e a Mandy. Essa eu nunca tinha usado, da Haskell. E o que me deixou curioso é o comentário dos clientes, que ela hidrata, que ela é muito boa, que ela vai óleo do avelã. Então, quis testar. Então, eu coloquei 15 gramas da 7.7, que é o louro médio marrom, para ficar um tom quente. Usei 15 gramas, tá? A outra que eu usei, da Haskell, foi a 8.3, que é um louro claro dourado. Essa eu usei apenas 5 gramas, porque eu queria um tom do médio marrom puxado pro dourado. Por isso que eu fiz a misturinha das duas. Água oxigenada, eu usei volume 10 da mesma marca, porque eu queria matizar. Meus amores, a gente passou o produto no toda a extensão dos fios. E eu deixei de 15 a 20 minutos para essa matização perfeita. Gente, sobre o pó descolorante da Aquaflora. Rápido, não levanta pó, ele é um pó azul. O cheiro dele não é forte, tá? O neutralizante de química Aquaplex, maravilhoso. Meu cabelo ficou intacto, a fibra. Ele não ficou elástico, ele não quebrou, tá? É claro que quando você faz a descoloração no fio, o teu cabelo ele fica mais fino, ele fica mais sensível. Mas não quebrou, ele não ficou elástico, o cabelo ficou perfeito. A coloração da Haskell, incrivelmente maravilhosa. O cheiro dela não é forte. Quando você está matizando, você está tocando no cabelo, você sente óleo. Você sente um olhinho na sua mão, porque ela vai óleo do avelã e ela dá muito brilho ao fio e ela também dá uma boa hidratada. Então é isso que eu senti da Haskell. Nota 10 para Aquaflora, nota 10 para Haskell. Perfeito, perfeito. Eu fiquei encantado com o resultado, porque eu cheguei no tom que eu queria em casa, só gastando com os produtos, né? E eu pensei, agora eu vou fazer a reposição de massa, porque o meu cabelo perdeu queratina, perdeu lipídio, ele perdeu água. Então é necessário, depois desse processo, fazer a reposição de massa.
Então eu usei esse aqui, que eu amo de paixão, da Mandy. É um produto inovador que, na composição, os ativos são importados. Ele repõe a massa do cabelo. É, se o meu cabelo tivesse ficado elástico, ele ia ajudar nisso aí também, tá? Ele hidrata o cabelo e o meu cabelo está perfeito, perfeito, da cor que eu queria. Ele está com penteabilidade. Hoje eu estou usando apenas um creme de tutano da Haskell para pentear. Eu não fiz escova, nada, porque eu queria deixar ele o mais natural possível para estar fazendo esse vídeo para vocês. Então, meus amores, eu super recomendo a Mandy, a Aquaflora e Haskell. São três linhas maravilhosas. Eu consegui chegar no tom que eu queria. Estou super feliz com o resultado. Meu cabelo está intacto, sem agressão nenhuma. Então, você que quer descolorir cabelo, você que quer matizar, você que quer colorir, faça com cuidado, com cautela, escolha as melhores marcas. Claro que você vai gastar um pouco a mais, mas nada melhor do que você fazer o que você quer com seu cabelo intacto. Lembrando que aqui na Bela Aparecida você tem opções de parcelamento, um atendimento personalizado e uma grande variedade de produtos. E todos esses produtinhos que eu usei no meu cabelo você encontra aqui. Beijo, amores!